Fala galera, mais um vídeo aqui no canal. E eu falei aqui meu atrasado, né? Mas deixa o like aí, se inscreve nesse vídeo. O que esses caras querem? Tchau, não quero falar contigo não. Cuidado com o Cartoon Cat, não entre, eu vou entrar. Corre, corre, corre. Morri. Morri. Isso daqui, fecha. Eita porra. E pessoal, eu tô gravando de dia. Tem ninguém na rua, tá? Esse jogo do... Esses jogos são... Tá, o bicho tá aqui perto. Esses barulhos aí é do próprio jogo, tá, pessoal? Os caras estão cantando essa musiquinha aí. Parar de usar a lanterna. Pessoal, eu tô no Roblox. Pessoal, se eu aparecer com skin de menina, é porque o jogo tá bugado. Eu tô com skin de menina. Tchau, não quero vir pra cá não. Quero ficar na caverna. Eu não quero ficar nesse lugar aqui. Olha aqui. Aqui tem uma tampa de esgoto. Tampa de esgoto? Trilha de... Trilha de trem. Corre! Eu acho que ele tá por perto, pessoal. Não entra no esgoto, não. Só corre, só corre, só corre. Vou entrar naquela saída de trem lá. Mano, esses barulhos do jogo aí tá me cagando. Tô com medo. Será que tem como entrar no esgoto? Tchau. Isso aqui é uma estação de trem. Essa música aí. Vou voltar, tchau. Fechar esse portão, né? Derrubaram ketchup, derrubaram tinta. YouTube, não deleta o meu vídeo. YouTube, eu tô falando sério, é tinta, não é aquilo que tu pensa. Já que eu vou, direita ou esquerda? Vai para a direita. Não, daqui é esquerda. Pessoal, esse jogo tá meio estranho. Para de jogar nesse jogo, garoto. Eu tô aqui na janela. Botei na janela. Mas no jogo não tem janela no jogo? Na sua parte.
só barulho de jogo, tá, pessoal? Não é barulho do jogo. É meu barulho na vida real. Tô batendo na janela. Eu vou Bate entrar. pra ver se eu não te meto uma porrada. Eu te devoro. Se eu me devorar, eu vou pegar uma faca e vou enfiar na tua boca também. Come uma faca também pra cortar a boca. Não ouve minha música. Eu vou botar sua música. Não quero. Agora se arrependa. Que na porra. Eu não vou... Aí, YouTube, eu tô falando. Não é o que tu tá pensando, é tinta. Corre. Deu um pum. Corre. Agora. Deu um pum-dum, pum-dum, pum-dum. A sua realidade. Porque na porra. Surpreenda. Feita aqui. Tá, pessoal? Pessoal, se eu conseguir ir pra cidade desse jogo, eu ganho. E o vídeo acaba e vocês vão ter que deixar o like, se inscrever e ativar o sininho. Se eu conseguir ir pra cidade. Se você conseguir passar de... Quer ver que eu vou conseguir ir pra cidade? Um garoto. Eu tô aqui. Achei a cidade.